Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Elisângela por aqui no Dicas Úteis 1000. Hoje nós vamos fazer um teste de uma receitinha que rola aí na internet falando que dá para branquear uniformes, panos de prato, meias encardidas com essa misturinha. Como aqui no canal a gente gosta de trazer a verdade, então já aproveite e se inscreva no nosso canal que tem muitas novidades. E a gente gosta de trazer a realidade, o que realmente acontece, o que é no, nesse canal Dicas Úteis 1000. Então, não esquece de se inscrever. Nós vamos misturar água oxigenada, bicarbonato e detergente de coco. Eu estou fazendo aqui para vocês, vocês vão ver o resultado certinho, se branqueia ou não branqueia, se tira manchas ou não tira manchas. Então, fica comigo para você acompanhar certinho essa nossa receitinha para você ver se realmente funciona ou não. Então, vamos para a receita. Volume dela é o 40, colher generosa de bicarbonato de sódio. Nós vamos colocar da água oxigenada 5 colheres. Você acha baratinho, pessoal, a água oxigenada, tá? 10 colheres de detergente, certo? Que vai dar aproximadamente 100 ml, tá? Se você quiser, você pode medir 100 ml. Então, já coloquei aqui as 10 colheres de detergente, ou 100 ml. Aqui, pessoal, já está pronta a mistura, certo? Ó, é apenas uma misturinha de prato. Esse aqui eu já lavei, olha, e não saiu o encardido que tá aqui, tá vendo? Então, já lavei e ele não saiu encardido. Já deixei para a gente testar mesmo se vai limpar. Esse daqui também, olha, cheio de mancha, está encardido e sujo, bem sujo. Esse não foi nem lavado, ó, tá bem encardido mesmo. Esse aqui também. Aqui na minha bacia eu tenho quase 2 litros de água. Eu vou jogar a nossa misturinha aqui, pessoal, olha. Nós vamos fazer o teste se realmente vai limpar. Então, ó, vou começar a jogar aqui os panos. Olha, pessoal, vou jogando aqui os panos e vou deixar aqui por umas 2 a 3 horas. Os que já estão lavados, né, já foi esfregado na máquina, já foi bem limpo na máquina, mas ficaram as manchas. Ó, vou deixar aqui de molho. E os que estão sujos, que eu nem lavei ainda, eu vou colocar aqui, vou deixar de molho. Vou mostrar para vocês esse resultado de hoje, se realmente ele vai limpar ou não. Essa misturinha vai limpar, vai branquear o nosso pano de prato ou não. Testa a receita, traz a verdade, a gente faz receitinha, a gente fala a verdade, se deu certo, se não deu certo. Igual um vídeo que a gente tem aí de pipoca na air fryer, super interessante. Se você puder dar uma assistidinha nele, dá uma olhada aí no canal, você vai encontrar ele. E aqui a gente fala a verdade mesmo. Então tá aqui, pessoal. Vou deixar aqui. O certo é pôr uma luva, tá? Não fique mexendo muito, também pode dar uma alergia, né? E vamos ver, pessoal, se limpou. Deu uma clareada, tá? Já tô vendo aqui que deu uma clareada. Porém, algumas manchas não saíram ainda. Olha, pessoal, não, ainda algumas manchas não saíram. Não clareou muito, ó, esse pano tá bem encardidinho, ele não clareou muito. Deu uma clareadinha, pouca, não clareou muito não, tá? Mas ajudou um pouquinho. Eu vou fazer assim, eu vou deixar até amanhã, vou dar um tempo maior aqui para ver se vai limpar algumas manchas mesmo, vai branquear o nosso pano. Vamos tirar a dúvida, tirar a teima dessa receitinha que o povo botou aí na internet, né? Então, ó, aqui, ó, o chocolate saiu. Ficou só um pouquinho, mas se esfregar mais, vai sair. Porém, desencardir, clarear, que é o que a gente quer nesse vídeo, ainda não consegui. Já tem mais de 3 horas aqui, tá? Vamos deixar até amanhã. Aí amanhã eu venho aqui olhar os panos para mostrar para você se realmente funciona essa receitinha que o povo colocou aí na internet ou não. E finalizando aqui, pessoal, algumas manchinhas não saíram mesmo, tá? Ele ajudou um pouquinho, essa misturinha ajudou um pouco, mas não tirou todas as manchas, não.
Então, a misturinha ajuda um pouco, mas não é tão eficaz assim. Clareou muito pouco, tá? Não atingiu as expectativas que eu queria. Então, para mim, não obtive o resultado de clarear tanto como eles falam, de dar um branqueamento bem dado, de dar um branqueamento no, na peça, não deu. Mas valeu aqui, né? Fizemos o teste. Valeu o teste, olha esse aqui. Ainda ficou as manchas, não branqueou, tá, pessoal? Então não branqueia, tá? Dá uma limpadinha de leve, mas não branqueia. Então fico por aqui, pessoal. Forte abraço e até breve.